Fala pessoal que acompanha a página da Melhor, da JS Motos. Separei 4 modelos de descanso lateral que a gente tem disponível aqui na JS Motos. Cromado, a gente vai ter para Pop 100, 110. A gente vai ter para Bis 125. A gente vai ter para Fan 125, 150 e tanto dá na Fan, na Start e na Titan 160. E a gente vai ter para Bros também. Tanto a Bros 125, 150 e 160 disponível aqui na loja. Lembrando que a gente envia para todo o Brasil. Então quer garantir o teu, já sabe, chama aí no direct que eu dou mais informações. E tem o WhatsApp aí da loja também no feed. Então é isso aí, marcha e vem para Melhor.